Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje eu vou falar sobre as manutenções que estão acontecendo no COVID. Algumas pessoas já vieram me perguntar, pedir pra eu explicar, falar o que eu acho dessas manutenções. Não sei se é porque eu falo sobre COVID no YouTube ou se é porque eu faço jogos digitais. Mas antes, vamos esclarecer algumas coisas aqui, gente. Eu faço jogos digitais, sim, eu estudo isso. Eu vou pra faculdade todos os dias. Porém, gente, eu tô no segundo período, ainda é o primeiro ano. Eu vejo programação? Vejo. O que eu aprendi na faculdade? São todos os jogos que eu já postei vídeos deles aqui. Inclusive, tá faltando um pra eu postar. Mas são esses jogos, assim. Então, todos os jogos que eu fiz até agora foram offline. O que é isso? Não foi online, não foi conectado à internet, não mexi com host, não mexi com servidor, não mexi com multiplayer, não mexi com nada dessas coisas. Então, o meu conhecimento sobre um jogo mobile, que eu também não fiz um jogo para celular, e multiplayer é zero. Eu não sei sobre isso. Eu sei o que a gente lê por aí, o que a gente sabe, assim, do modo geral de quem joga bastante. Mas eu não tenho conhecimento interno do que tá acontecendo. Eu não consigo explicar para vocês tecnicamente como que funciona a manutenção. Eu sei falar para vocês o que eu acho, que eu imagino como seja. Que já é, acho que, uma ideia, assim, melhor para vocês, né? Mas vamos lá. Ai, COVID não é um jogo online, eu não jogo contra outra pessoa. Meu, abre o teu COVID aí sem internet, você não vai conseguir. Isso significa que ele é sim online conectado à internet. Os desafios entram nos horários certos, às 6, às 10, às 4, às 9. Porque está conectado à internet. Você vota por causa da internet. Você consegue enviar seu look. Você consegue ver as pontuações das outras pessoas, os BRs, os TRs. Tudo isso porque é um jogo online. Então, para ser um jogo online, para ser um jogo multiplayer, precisa de um servidor. O que é um servidor? Como é que essa pessoa vai mandar o jogo para você? Você baixa, claro, você baixa as coisas do jogo padrão. E como que você vai conectar à internet? Você conecta com a sua internet nesse servidor que linka todo mundo junto. É um servidor só, não são vários servidores como o League of Legends, por exemplo, que você tem o um servidor do Brasil, você tem o um servidor da América do Norte, inclusive na América do Norte acho que tem mais de um servidor, na Europa tem vários, então, assim, cada região do mundo, para não ficar super lotado, aquele servidor tem um servidor específico. Se alguém souber explicar melhor que eu, pode escrever nos comentários, eu vou fixar seu comentário para todo mundo ver. Mas enfim, COVID só tem um servidor. Você pode mudar a linguagem, mas isso não tem nada a ver. São todas as pessoas do mundo que jogam COVID estão conectadas a um mesmo servidor. Isso já dá um pouquinho de problema, assim, né? COVID sempre tem bug, né? Bug é aquele problema, aquele erro que está dando no seu jogo. Por exemplo, quero colocar um colete na minha doll e o colete fica errado. Ele vai pro lado, a boneca fica pelada. Eu mesmo mandei um look esses dias com a boneca pelada. Eu fiquei, beleza, o que que eu vou fazer agora? Minha votação vai ser péssima, mas eles acabaram arrumando. Então, quando acontecem muitos erros, muitos bugs, todo mundo começa a reclamar. Inclusive, se você não sabe como reclamar, eu vou deixar o vídeo aqui em cima no card para vocês assistirem depois. Todo mundo começa a reclamar, falando: meu jogo não tá abrindo, não tá conectando, minha boneca tá pelada. Eu tô enfrentando um problema terrível com o Facebook. Eu tenho duas contas. A segunda conta é linkada ao meu Facebook e usa COVID. Acabou aquele tempo de autorização, precisava atualizar de novo. E na hora de autorizar de novo, meu namorado acabou conectando o Facebook dele. Aí, putz, né? Eu peguei um tutorial na internet de como e traduzir de como faz para você trocar o Facebook conectado ao COVID. Todo mundo falou pra mim que funcionou. A gente fez isso umas 4 vezes. Quando eu entro com o meu Facebook, entro nessa conta, mas ainda tá o nome dele lá. Eu só consigo emprestar dos amigos que ele tem. Então, assim, a gente tá literalmente, tem uma conta do COVID com dois Facebooks. Eu já mandei mensagem. Enfim, muitos erros estão acontecendo. Por conta de todos esses erros, eles decidiram que estava na hora de fazer uma manutenção. Eu imagino que eles façam todo ano, seria saudável. Tem jogos que marcam um dia na semana, tipo, toda quarta-feira, das 3 às 4 da manhã, o servidor fecha, o jogo fecha, ninguém consegue entrar. E a gente faz a manutenção. Porque tem certas coisas, gente, que não tem como você. Essa parte que eu não entendo muito bem, mas tem certas coisas que você não tem como atualizar automaticamente. Por exemplo, ah, vou enviar um desafio. Isso tudo bem, porque você envia a foto do desafio, fundo, a descrição, o nome, as peças obrigatórias. Isso deve ter uma função, um método, sei lá, prontinho ali para você só ir atualizando, para você só ir colocando as imagens, até porque já estão todos programados. Agora,
Se eu pegar o jogo inteiro, abrir no meu computador, a programação dele, o corpo dele mesmo, coisas que não estão relacionadas, coisas que a gente não vê. Porque o desafio, essas coisas assim, são imagens, né? São PNG, JPG, a gente enxerga. Agora, se eu pegar a parte que a gente não vê, o botão que clica, o que faz aquela coisa ser um colete, onde que tá escrito essas coisas, a gente não enxerga isso, porque tá dentro da programação. Então, se eu pegar isso, abrir aqui no meu computador, modificar alguma coisa, salvar, o que que vai acontecer? Eu vou pegar o arquivo, vou mudar ele e vou salvar. E vai ficar aqui no meu computador, ele não vai pra lugar nenhum. Essa versão nova do COVID, versão nova do arquivo que eu fiz, essas alterações, quando eu clico em salvar, não vão automaticamente pro jogo. Então, eles têm que desligar o jogo e enviar outro, assim por dizer. Aí, quando você fica online, você baixa aquilo automaticamente e nem vê. Óbvio que essa parte eu acho que é assim. Mas essa parte de você mudar alguma coisa no código é real. Então, a manutenção serve pra eles pegarem todos os problemas que eles já têm. Eles já devem ter pegado todos os problemas, anotaram, se eles são bons e organizados e tem uma equipe que preste, eles fizeram isso. Anotaram num lugar, falaram, beleza, vamos arrumar isso, isso e isso. E pegaram o nome das pessoas que estão com problemas. Ah, vamos resolver. Então, nessa manutenção, eles foram resolver esses problemas, priorizando os problemas que acontecem com todo mundo e depois vendo os problemas individuais. Então, eles fizeram a manutenção agendada. Não é uma coisa diferente, gente. Isso acontece em muitos jogos. League of Legends, que é um jogo enorme, já teve quedas, que ficou parado, falando que estamos em manutenção, já fechou uma parte do jogo, por exemplo, tem a parte normal e a parte que é a competitiva. Eles fecharam a sala competitiva, enfim. Não é uma coisa completamente normal, talvez pra quem não jogue seja. Então, assim, eu até entendi que eles fizeram a manutenção agendada. Mas aí, teve um dia, não sei se foi domingo, sábado, foi essa semana aí, que eles fecharam o COVID sem avisar pra ninguém. Eles simplesmente fecharam pra manutenção e algumas pessoas conseguiram ver a mensagem de erro, assim, e outras não conseguiam entrar. Quando ninguém consegue entrar, significa que tá em manutenção. Quando algumas pessoas conseguem entrar, significa que o seu jogo, a sua conexão, alguma coisa com você tá dando errado. Não é culpa, assim, do aplicativo em si. Talvez da sua conta com o seu aplicativo, mas não é um negócio geral. Então, eles fizeram essa manutenção toda, do nada, sem avisar pra ninguém, porque deve ter acontecido, gente, um erro muito grande. A gente não sabe o que foi, porque eles não são transparentes com a gente, eles não falam o que tá acontecendo. Então, assim, deve ter acontecido alguma coisa, galera, muito tensa pra eles fecharem um jogo assim do nada. Porque as pessoas têm prazo de desafios, tem desafios que fecham naquele horário. Então, foi assim, foi bem grave, na verdade. E é isso que eu tenho a dizer, gente. Não tem mais que eu ficar me alongando aqui. O máximo é que talvez eles façam mais manutenções, porque tem muitos erros acontecendo no jogo. Não sei o que aconteceu, mas esse jogo quebrou do nada. Aconteceu alguma coisa muito grave, quebrou. Com algumas contas deu um problemão, com outras não. Por exemplo, a minha conta principal, né, que tá nível 39 e tudo mais, gente, ela não tem um erro. Aconteceu, o máximo que aconteceu foi aquilo da boneca ficar pelada. No resto, não tem mais nada, gente. Enfim, tem muitas coisas erradas que estão acontecendo, vocês mesmas sabem, eu não preciso ficar aqui pontuando cada erro, porque tá todo mundo passando por alguma coisa. Então, eu espero que isso tenha ajudado vocês a entender o que que é a manutenção, pra que ela serve e o porquê que elas podem voltar a acontecer. E sim, gente, foi errado eles fecharem o jogo sem avisar ninguém, sem um aviso prévio, porque as pessoas, né, não tem culpa disso, do que tá acontecendo com eles lá. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e de compartilhar esse vídeo com a sua casa de moda e com as suas amigas que podem estar perdidas em relação ao COVID. Tchau!